água. Você se lembra, Catequinha? Obrigado, Flávio. Eu também. Aqui no Canadá, nós tivemos uma parada técnica que foi à noite. Perfeito, isso mesmo. Na seleção do Canadá. Eu também, tá, pai. No momento, para ter uma parada técnica. Eu vou te ver agora. Eu vou te ver agora. Quarta-feira, aqui. Uma vez eu tive a história.